Olá, boa tarde. Estamos no ar com a LEP TV, primeira edição desta segunda-feira, dia 25 de setembro de 2023. De acordo com dados divulgados pelo IBGE, o Piauí apresenta a segunda maior área plantada de caju do país. São 74 hectares distribuídos em 170 municípios. O Piauí tem 74 mil hectares de área plantada de caju, que estão presentes em mais de 170 municípios. Os produtores estão otimistas com a safra deste ano. A gente já tem, nas outras regiões, está se destacando esse ano uma safra boa, né? Nós estamos esperando também a nossa região que seja uma safra para Teresina, que geralmente a Teresina começa esse mês agora, né? Já começa esse mês, vai até o início de dezembro. E a gente está com essa expectativa muito boa também para essa nossa região, né? Todos os outros municípios, a maioria teve aumento de safra, a safra recorde. Tem lugar que não tinha como armazenar tanto suco, porque o caju é muito imprevisível. De repente ele começa a colocar muito que as empresas não conseguem suportar. E tem perca, né, do penduplo. Então, já aconteceu esse ano em várias regiões de ter perca de caju porque não estava dando conta, né? Então, esse ano é a expectativa nossa para que para a nossa região que seja boa. De acordo com o IBGE, em 2023, a expectativa é de que a produção aumente cerca de 30%, alcançando o patamar de 23 mil toneladas. Com relação ao cenário do caju, a gente tem essa previsão de realmente de aumento, inclusive batendo um recorde de produção recente, tá? No Piauí, nós já chegamos a ter cerca de 243 mil hectares de caju. Já chegamos a ter uma produção de caju da ordem de mais de 56 mil toneladas. E hoje nós estamos comemorando quando a gente chega a ter 23 mil toneladas. A gente já está comemorando nesse curto prazo, né, que nos últimos anos. Mas, sei lá, 30 anos atrás nós tivemos muita, muita produção. O Piauí apresenta a segunda maior área plantada de caju do país. Atualmente, a produção tem se destacado no Vale do Guaribas e na Chapada do Vale do Rio Itaim. Em mais de 100 municípios, existem áreas plantadas acima de 50 hectares. A atividade do caju, ela é muito importante aqui para o estado do Piauí, né? O estado, ele é o segundo do país em área plantada, né? O primeiro é o Ceará, o segundo é o estado do Piauí. Então, essa atividade, ela gera trabalho e renda em diversas regiões do estado. Para você ter uma ideia, mais de 103 municípios do estado do Piauí têm áreas acima de 50 hectares. Né? Mas nós temos, na região semiárida, principalmente nos territórios Chapada, Vale do Itaim e Vale do Guaribas, é a região maior produtora de caju do estado. 50%, 54% de toda a área produzida está nessa região. Então é uma atividade que gera muita renda naquela região e gera muito trabalho. O superintendente também esclarece sobre ações que visam fortalecimento da produção e a comercialização do produto no estado. A secretaria, ela trabalha ações que vão desde o fortalecimento da base produtiva, mas ela trabalha também, né, um incentivo à mecanização agrícola, um incentivo a ter atividades irrigadas, mesmo de fruticultura do caju, mas possibilitar também o desenvolvimento do caju, do cultivo do caju irrigado, como também estratégias de apoio à comercialização. Nós temos aqui os mercados institucionais, que a gente está trabalhando a inclusão do caju, né, tanto para o PENAI e para o PAA e o PAS. É uma discussão recente aqui na secretaria, mas que a gente está avançando aí, tanto com a SEDUC, que é responsável pelo PENAI, como também com os empresários que trabalham o suco de caju. Estamos programando, está em planejamento aqui na secretaria, a produção de um vídeo, né, que vai mostrar para a população quais são os benefícios que a população tem em consumir o caju. O Sistema Nacional de Emprego, o SINE, do Piauí, divulgou hoje uma lista com 130 oportunidades de emprego para a cidade de Teresina, sendo 78 para ampla concorrência e 52 exclusivas para pessoas com deficiências. As vagas destinadas à ampla concorrência, existem oportunidades para várias áreas, onde a maioria existe
a necessidade de experiência de pelo menos 6 meses. As vagas são para diversos níveis de escolaridade. E no próximo bloco, aumenta o número de adolescentes vítimas de bullying. Não para. Acesse www.al.pi.leg.br/tv e fique em dia com notícias importantes para você. Nova plataforma muito mais intuitiva. Você pode navegar à vontade. E mais, link para assistir ao vivo a TV Assembleia. www.al.pi.leg.br/tv. TV Assembleia feita pra gente. Estamos de volta com a Alep TV primeira edição e agora a gente vai saber as informações e os destaques da movimentação da manhã de hoje lá na Assembleia Legislativa com o nosso repórter, o Ricardo Morafé. Boa tarde, Ricardo. Oi, André, boa tarde para você, boa tarde para os nossos telespectadores aqui da TV Assembleia, para os nossos profissionais, uma boa semana para todo mundo. Pois é, André, hoje nós tivemos uma audiência pública para tratar do fortalecimento da cadeia produtiva do Caju. Essa é uma proposição da deputada estadual Elisângela Moura e também do deputado estadual Francisco Lima. Acompanhem. Debater sobre a cadeia produtiva da cajucultura, beneficiamento e políticas de valorização e apoio aos produtores do Piauí. O Piauí é o segundo maior produtor de caju do país, com 75 mil hectares de área plantada. Impulsionar toda essa cadeia produtiva foi o tema principal das discussões. Nós propomos essa audiência pública hoje aqui no estado, aí na Assembleia, para a gente fazer uma discussão, a gente fazer um debate com vários órgãos aqui do Estado, né, buscando uma solução, né, importante para que a gente possa, né, se pensar em mais mecanismo de comercialização e beneficiamento aí da cadeia produtiva do caju. Toda a cadeia produtiva está aqui hoje discutindo e buscando alternativas, não só para o preço, mas também pelos problemas que muitas vezes nós enfrentamos, de doença no caju, buscar também essa alternativa de... Tem que ter também as mudas de excelente qualidade, que é o problema também. Muitas vezes a muda que é para chegar em janeiro, só chega em março, então você perde o tempo. Então nós temos que buscar tudo isso. E eu, que sou presidente da Comissão de Agricultura, me sinto honrado em poder estar hoje discutindo esse problema, que é um problema importante que gera tantos empregos para o nosso Piauí. Durante a audiência, produtores do Piauí falaram de suas necessidades. Em Pio Nono, por exemplo, metade da safra foi perdida por falta de compradores. A região precisa de mais agroindústrias. Tem gente que estava deixando na roça porque não estava compensando colher, porque teve um período que uma caixa chegou a R$ 5, R$ 5, R$ 6. Hoje voltou para R$ 7, mas assim, o produtor... O nosso produtor, ele se organizou para produzir, ele não sabe fazer mais do que isso. Então, a partir daí, a gente está tendo essa dificuldade, porque a gente precisa de abrir novos mercados, a gente precisa de novas agroindústrias, porque a gente precisa tirar a produção de lá, porque produção tem muito. Então, buscar aqui uma saída e que a gente possa estar construindo ali as agroindústrias, vendo a melhor forma de estar organizando para que a gente possa garantir na safra do caju, tá certo? Fazer a comercialização desses produtos dentro das suas diversidades. Mais assistência técnica, fomento para industrialização e a compra direta pelo poder público podem ser alternativas interessantes para fortalecer a cajucultura piauiense. Nós estamos trabalhando na perspectiva da inclusão do caju no mercado institucional.
tanto nos nossos programas do PAS, que é o Programa de Alimentação Saudável, também o PAA, que é o Programa de Aquisição de Alimentos, que é em parceria com o governo federal. E estamos fazendo uma articulação com a Secretaria de Educação, a SEDUC, para introduzir, inclusive, o suco de caju na merenda com aquisição a partir da agricultura familiar. Só que, para isso, a gente precisa estabelecer uma parceria com uma das empresas privadas. Nós já estamos conversando com os empresários, porque teria que ser uma parceria casada, onde entrasse o setor empresarial, os agricultores familiares, que são os produtores de caju, junto com a SAF e a Secretaria de Educação, para que a gente possa ter o suco industrializado na merenda escolar. Esse evento é importante porque ele traz órgãos que fazem parte, por exemplo, do fomento a esses produtores que possam ter esse financiamento, ou como já alguns citaram aqui, a questão de fazer o reparo desses prejuízos através dos programas aí de seguro Safra, Pronaf, e outros projetos, porque nós temos dentro da nossa secretaria, que faz parte junto com a Conab, do projeto mais ligado a babaçu, a piqui, bacuri, que é o preço mínimo, né? Então pode ser que a gente possa fazer algo nesse sentido em termos de prejuízo para esse trabalhador. Mas eu acho que o mais óbvio, o mais lógico, são os seguros, seguro Safra e o próprio Pronaf, que pode minimizar esses prejuízos. E aqui na casa nós tivemos também a entrega de título de cidadania para Tarcísio de Melo Freitas, ele que é comodoro do Iate Clube de Teresina. Uma proposição do deputado estadual Ziza Carvalho. O comodoro do Iate Clube de Teresina, Tarcísio de Melo Freire, recebeu o título de cidadania piauiense em solenidade na Assembleia Legislativa do Piauí. A proposição foi do deputado Ziza Carvalho. Nascido no Rio Grande do Norte, hoje ele é o comodoro, diretor-presidente do Iate Clube de Teresina, um dos clubes mais tradicionais aqui da capital do Piauí, e com certeza é um homem que goza do respeito da comunidade piauiense e que merecidamente recebe hoje o título de direito de cidadão honorário do Piauí. Título esse que ele já tem de fato por ter estabelecido família, filhos piauienses, netos, noras, genros. Então construiu laços sociais e familiares e merecidamente hoje esta Casa Legislativa está lhe outorgando o título honorário de cidadão piauiense, Tarcísio Melo Freire. Familiares e amigos prestigiaram a solenidade. O homenageado agradeceu a honraria. Só tenho a agradecer ao povo do Piauí, ao teresinense, que me acolheram com tanto amor, com tanto carinho. Realmente foi aqui que decidi tornar a minha vida, construir minha família aqui. Eu tenho meus três filhos, todos os meus netos. Então eu estou alegre, satisfeito, muito agradecido de coração ao povo do Piauí. Agora, o já piauiense destacou o que mais lhe encantou do Piauí. O povo do Piauí é hospitaleiro. Pessoal, povo amigo, humilde amigos. Então, o que mais chama atenção no Piauí, quem vem aqui é o povo do Piauí. A gente retorna amanhã com mais informações direto da Assembleia Legislativa. É com você, André. Obrigado, Ricardo. Obrigado a toda a equipe aí da Alep e até amanhã. Uma pesquisa mostrou que a proporção de adolescentes que já sofreu bullying no ambiente escolar cresceu em Teresina. Os dados preocupam as entidades que trabalham na prevenção a este problema, que causa danos ao desenvolvimento educacional e emocional dos alunos. De acordo com uma pesquisa do IBGE, em 2009, 30,2% dos estudantes adolescentes de Teresina, ouvidos pelo levantamento, afirmaram já terem sofrido bullying. 10 anos depois, em 2019, o índice subiu para quase 43%, uma alta que, segundo esta neuropsicopedagoga, se deve, de fato, ao aumento nos casos, mas também por conta de uma conscientização maior sobre o tema, o que acaba gerando novas denúncias. O que nós temos de resultado de pesquisa, ele aponta esse aumento a nível nacional. Então, os dois casos acontecem. Acontece tanto pela conscientização, por uma rede de apoio
que se forma para que essas crianças, esses jovens, falem mais sobre o assunto. E isso é dentro de um contexto mais amplo mesmo, de denúncias, de vários outros segmentos que sofrem violência, abusos e que são incentivados também a denunciar. E a conscientização sobre o bullying é a principal arma para combater este mal. Nesta escola municipal da Zona Norte de Teresina, cerca de 35 alunos participaram de uma exposição educativa sobre o bullying e a violência no ambiente escolar. Cada um deles confeccionou cartazes sobre o tema. O título do cartaz da Sara já diz tudo: bullying de jeito nenhum. A gente não deve fazer bullying com ninguém, né? O bullying faz muito mal a todo mundo, pode acabar traindo alguma doença, alguma coisa mal pra gente, não é? Por exemplo, falta de comer, depressão, ansiedade, que para umas crianças de idade, não é? De idade baixa, isso é muito mal, né? Pra gente receber isso. A Amanda aprendeu no trabalho de sala de aula que não se deve fazer certas brincadeiras de mau gosto com os colegas. A gente deve evitar fazer brincadeiras de mau gosto com a outra pessoa, ter respeito, ter educação também. E quando uma pessoa pedir ajuda, poder ajudar se você conseguir. Não tirar sarro da parte física. Sim. Também não ficar fazendo brincadeiras com os traumas da pessoa ou alguma coisa que você sabe que a pessoa pode ter insegurança. Projetos como esse são monitorados pela Secretaria Municipal de Educação. Doutor Pessoa sancionou a Lei 5.992, onde estabelece que a semana de 28 de abril, de todos os anos letivos, todas as escolas da rede municipal estarão, digamos assim, desenvolvendo projetos voltados para a promoção da educação socioemocional, para combater o bullying. Nós sabemos que o bullying é um problema mundial, nós sabemos que o bullying deixa marcas na vida das pessoas para sempre, e dizer que as nossas escolas municipais, elas já desenvolvem projetos voltados para essa temática. Combater essa prática, que no Brasil é considerada crime, é uma missão dos profissionais da educação, de alunos e, claro, dos pais. E se você tem filhos em idade escolar, muita atenção aos sinais que eles dão quando estão sofrendo ou mesmo cometendo bullying. A família passa a ter ideia de comportamento, que é isso que nos torna diferentes um do outro. É dizer, eu funciono dessa forma, eu gosto disso, eu faço isso. Então, essas características a família começa a observar. Ou seja, ele é mais calado, ele é mais falante, mas de repente aquele comportamento muda. E muda sem uma predisposição, ou seja, sem uma mudança de contexto, sem uma necessidade. Então, ele vai mudando e se a família está mais presente, ela observa muito antes. E a mudança de incorporar atitudes de dominação, de agressividade, de permissividade em relação à maldade, você observa nessa criança e nesse adolescente que se ele está permitindo ou se ele está se travestindo ou então se está tomando atitudes agressivas, até que ponto ele está agressivo, até onde ele está agressivo. Então, o responsável não deve esperar que a escola, o clube, a igreja vá denunciar. Ele observou, ele deve procurar também os ambientes onde esse jovem anda para que ele crie vínculos. O Estado do Ceará deve criar uma lei que estabelece direitos à pessoa com obesidade, com base no Estatuto da Pessoa com Obesidade do Piauí. Aqui, a legislação foi proposta pela deputada estadual Simone Pereira, do MDB. A deputada estadual Simone Pereira, do MDB, foi convidada para uma audiência pública promovida pela Assembleia Legislativa do Ceará para a criação da lei que vai culminar na criação do Estatuto da Pessoa com Obesidade do Ceará. E tivemos a grata surpresa de sermos homenageadas, onde a lei no Estado do Ceará receberá o nome de Lei Simone Pereira, né? Então eu fiquei realmente surpresa, fiquei muito grata e vamos estar lá participando e estamos muito felizes com a
a proporção que essa legislação tem tomado a nível de Brasil. O que a gente quer é que o Estado do Piauí puxe essa bandeira a nível nacional. Então, uma vez que somos pioneiros, né, vamos fazer com que, de fato, o Piauí leve essa marca como o primeiro Estado da nação a ter uma legislação específica para promover direito e proteção da pessoa com obesidade. A lei, que já foi sancionada no Piauí, está em fase de estruturação da rede de apoio. Um passo importante para que pessoas com obesidade conheçam seus direitos. A gente quer fazer com que as pessoas possam, de fato, serem beneficiadas. Então, estamos nesse processo de construção e, no momento que a gente finalizar esse processo de construção, a gente vai começar a chamar a sociedade para mostrar. O que a gente quer é que essa legislação ela saia dos muros desta casa e vá, de fato, para a sociedade poder entender como eu tenho acesso a essa política, digamos, de habitação, como é que eu tenho acesso à política de inserção no mercado de trabalho, está lá. Né? E como eu faço no momento em que o meu direito foi violado? A quem eu devo procurar? A quem eu devo recorrer? Então a sociedade ela precisa saber, a legislação existe, a rede de proteção existe, a rede de garantia existe, os serviços estão aí e como a gente vai ter acesso a essas redes. E a seguir, a produção de mel no Piauí cresceu mais de 400% nos últimos 10 anos. A Assembleia Legislativa do Piauí está do seu lado e quer você cada vez mais perto da gente. A Interleges proporciona acesso e transparência dos trabalhos legislativos. Disponibiliza treinamento e um portal modelo para as câmaras municipais de todo o estado. Além de fiscalizar, propor e aprovar leis que melhoram a sua vida. A Assembleia Legislativa movimenta o Piauí. Interleges. Assembleia Legislativa do Piauí. O IBGE divulgou informações da pesquisa pecuária sobre o efetivo de rebanhos e a produção animal no Piauí. A pesquisa também divulgou os números no ranking de produção de alguns alimentos no estado, como o mel e o ovo. No Piauí, de acordo com os dados do IBGE, nos últimos 10 anos, a produção de mel saltou de 1.563 toneladas em 2012 para 8.321 toneladas em 2022, representando um crescimento de 432%. Outro dado divulgado pela pesquisa foi a produção de ovos, que cresceu cerca de 90%. Com relação à produção de mel, a gente percebe no longo prazo, de 2012 a 2022, que o Piauí teve uma ascensão meteórica. Em 2012, nós estávamos na oitava produção de mel no Brasil. Então, possivelmente, se o Piauí se mantiver com essa mesma produtividade, com esse crescimento da produção que tem demonstrado aos 10 anos, em breve pode até superar os outros estados e ser o primeiro de todo o país. Com relação à produção de ovos, nós percebemos também nos últimos 10 anos, de 2012 a 2022, um crescimento acentuado da produção no Piauí. E, de acordo com o que se percebe nas nossas pesquisas, a gente percebe que houve um aumento da quantidade de estabelecimentos de granjas, né, que produzem ovos no Piauí, saltou de 6 em 2012 para 10 em 2022, que demonstra, na realidade, o mercado consumidor do Piauí, né? Na realidade, boa parte, inclusive, dos ovos aqui consumidos no Piauí vem de fora, o que demonstra que nós temos um mercado local ávido por consumo desse produto. A pesquisa também apresentou dados relacionados ao rebanho de caprinos e ovinos no estado. O rebanho que mais cresceu no Piauí foi o de caprinos, com uma elevação de 54,26%. Já o rebanho de ovinos teve um crescimento de 42,90%. O que a gente percebe nesse tempo todo, nesses 10 anos, de 2012 a 2022, é que o Piauí tem uma vocação para a produção, né, de caprinos e ovinos. A gente nota também, inclusive, talvez até uma questão cultural de se comer a carne desses animais, né, que
provavelmente faz com que a população crie os mesmos, né? E nós tivemos apenas uma surpresa com relação a isso, foi a queda, por exemplo, de bovinos, né? Que é inclusive uma tradição já secular do Piauí. Nós já fomos abastecedores na época, até coloniais do Piauí, né? Na carne vinda do Piauí, e chama bastante atenção, né? Inclusive a gente já viu também que essa queda, inclusive também do rebanho, reflete inclusive também na queda da produção de leite, né? Que a gente já viu também uma queda de quase 22%. Produtores em um sítio na zona rural de Teresina utiliza o processo de gotejamento na produção de hortaliças. Sítio Conceição ou Sítio das Mudas. Desde 2010 que seu José e dona Alzira trabalham no terreno, distante 20 quilômetros de Teresina. Coentro, cebolinha e couve são as culturas produzidas. Um trabalho árduo, constante, diário, que começa com a colocação de sementes nessa bandeja. Em seguida, vem a palha de arroz carbonizada, que fica em cima das sementes, junto com o adubo. Esse material fica de 2 semanas a 30 dias em descanso, para depois ser colocado nessa solução. Aqui nós estamos fazendo um processo de adubação. Aí eu vou com ela, com a bandeja, direto para essa bacia. Aqui é o adubo. Processo de adubação. Colocamos ela na bacia, até 3 até 4 minutos. Terminou esse processo aqui, nós faz esse aqui, aí devolvemos ela para o viveiro novamente. Ele é importante para fortalecer a planta e a raiz também dela, porque você vê que ela não saiu raiz aqui ainda. Com esse produto aqui ele vai aumentar a raiz, ela vai sair. Quando nós transplantar ela, a raiz já saiu todinha. Depois de mais alguns dias de descanso, as primeiras mudas são levadas para o campo agrícola. Essa é a parte final de todo esse processo antes da comercialização. Aqui nos canteiros é feito outro trabalho, voltado para o crescimento e fortalecimento da horta. Cada agricultor utiliza uma técnica diferente para alcançar seus objetivos. Aqui no sítio Conceição, o seu José usa um sistema de irrigação por gotejamento e também telas de proteção. Seu José, por que o senhor usa esse sistema de irrigação por gotejamento? Pronto, para facilitar o trabalho, para economizar tempo, economizar água, e é mais prático para a gente colocar o adubo, que a gente já vem, coloca lá nas mangueiras, aí direto para os canteiros. Tempo e água, tudo a gente já economiza. Porque se o senhor fosse pegar um regador e regar todos esses canteiros aqui, ia demorar o dia todo? Que? Ia passar o dia em 2 canteiros desses, ou 3, o dia todo. E por que o senhor usa essa tela também de proteção? Essa tela é proteção porque é muito quente, né? Aí você vê que já economiza, esfria um pouco e dá uma resfriada, dá uma quebra bastante na temperatura, na quintura. A hortaliça agradece. Exatamente. E também protege, né? Porque tem muita folha aqui. Exato, protege bastante. O sistema utilizado no sítio Conceição resulta em uma produção que abastece os povoados Boquinha, Formosa, Santana e a zona urbana de Teresina. Nós temos buscado trabalhar a questão da eficiência, né? Então a gente tem um trabalho com mudas, né? Que é diferente do que é acostumado a ser feito aqui no Piauí, geralmente é o semeio direto, no que diz respeito ao coentro, para a gente ter um bom rendimento por área. A cebolinha também é um trabalho com muda, então visando um bom rendimento, a gente tem trabalhado com muda e temos conseguido, num canteiro desse que tem aproximadamente 45 metros quadrados, um rendimento de 2.000 a 2.500 unidades de coentro e até 3.500 unidades de cebolinha, né? Que aí a gente consegue fazer um mole com aproximadamente 240, 250 gramas, que é um pouquinho até acima do padrão da nossa cidade, né? A couve a gente tem buscado um trabalho inicialmente de couve para a gente conseguir algo em torno de 300 a 400 mol de couve, por canteiro também de 45 metros quadrados, com 6 a 7 folhas, né? Que também está um pouquinho acima do padrão, folhas grandes, então todo um trabalho de espaçamento, adubação, né? A combinação sol e água é importante para o sucesso da iniciativa. É no verão que as perdas diminuem. No verão é o momento mais adequado para eles. Agora, no inverno, já dificulta um pouco, principalmente o coentro. Nós temos aí 2 tipos de cebola, que tem uma cebola que mesmo ela aguenta o período do inverno. Tanto faz ter nesse
período agora como no inverno, ela é boa, ela segura. Agora tem uma cebola d'água, ela não é muito resistente. Ela fica mole, ela fica com as pontas secas nesse período. Então a gente se adequa na melhor espécie de cebola. Quando chove muito, no janeiro em diante, assim, tem muita perda? Acontece perda? No coentro tem, porque o coentro não gosta de bastante água. Ele, menos água, melhor para o coentro. Sítio Conceição ou Sítio das Mudas. Um exemplo de sucesso na produção de alimentos livres de agrotóxicos, em harmonia com o meio ambiente. E vem aí mais uma edição da Expo App. A feira vai movimentar em 2023 cerca de 40 milhões de reais em negócios. O evento deste ano foi anunciado pelo governador Rafael Fonteles, do PT, pelo deputado estadual João Madison, do MDB. Olha, pessoal, está confirmada mais uma edição da nossa Expo App, a tradicional feira agropecuária do Piauí, que é a maior feira agropecuária do norte e nordeste do Brasil. Será de 3 a 10 de dezembro, no Parque de Exposição de Seu Arco Verde, aqui em Teresina, no Piauí, e terá o apoio principal do governo do estado do Piauí. O próprio governador Rafael Fonteles confirmou a realização do evento. Vem aí a 72ª edição da Expo App, uma das maiores feiras da agropecuária do Nordeste. Pelo menos 400 mil pessoas devem prestigiar os 8 dias de evento. Então, a nossa feira hoje ela é considerada uma das maiores exposições do Brasil. Do Nordeste é a maior, de 3 a 10 de dezembro. Nós vamos girar aí em torno de 40 milhões de reais nesta feira. Nós vamos ter concursos lá de leiteiros, nós vamos ter também disputa das raças Delore, Gi e todas as raças. Nós vamos ter leilões, o leilão JM, Gi Leiteiro e Girolanda, o leilão Elite, que já é tradicional na sexta-feira. Então queremos fazer também um leilão no sábado só de touros, para as pessoas que não têm o seu tourinho poder adquirir seus tourinhos. Então, assim, fora o leilão de cavalo também que vai ter. Então, assim, acredito eu que essa exposição vai ser a exposição que vai refletir o atual momento do nosso estado em termos do agronegócio, que é cada vez maior. Produtores de soja e pecuaristas do sul do Piauí também vão participar da feira, que se destaca ainda pela realização de palestras e capacitações. Nós temos o SEBRAE, nós temos todos esses órgãos irão se entrosar e vamos ter capacitação, como você acabou de falar, em vários setores, entendeu? Vamos técnicos agrícolas, a parte de veterinário, de agrônomo. Todas as faculdades serão chamadas também para esse intuito. Então, assim, eu vejo que será um momento oportuno para se discutir e melhorar ainda mais o conhecimento na área da pecuária. Só para finalizar, o governador disse assim, olha, vamos ter uma atenção também com a produção de grãos na Expo App. Vai ter isso? Vai ter isso também, o pessoal da soja virão para mostrar. Então, assim, vai ser uma exposição diferente e eu acredito que bem melhor. E a seguir, estudantes da rede estadual de ensino participam de jornada de lançamento de foguetes. A TV Assembleia tem novidades na grade de programação. Notícias direto de Brasília com a retransmissão da TV Senado. Essa parceria entre a TV Assembleia e a TV Senado proporciona a você uma visão ampla e aprofundada dos assuntos que impactam na vida dos cidadãos. Na TV Assembleia, você acompanha os debates, discussões, sessões plenárias aqui do Estado e agora também do cenário político nacional. TV Assembleia, uma TV feita para você.
Nesse final de semana, estudantes da Rede Estadual de Educação participaram da jornada estadual de lançamento de foguetes. A competição reuniu cerca de 200 estudantes de vários municípios piauienses. O estádio Alberto Tavares e Silva, mais conhecido como Albertão, foi palco para diversos alunos da rede pública do estado de muitas cidades do Piauí, todos em uma competição que tem uma missão principal: estimular o interesse científico. O desafio é ter classificação de equipes na primeira jornada estadual de lançamento de foguetes. Primeiro a gente coloca um tanto de água razoável para o combustível. O combustível do nosso foguete vai ser água. Aí, logo em seguida, nós vamos colocar na base e nós vamos colocar na bomba para encher a pressão. Aí a gente enche de pressão e as partículas da água elas ficam tipo agitadas. Aí, quando a gente solta de uma vez com muita pressão, a água ela fica se batendo e sai do foguete com muita rapidez. Aí faz com que o foguete voe muito longe. Eu me senti muito importante, porque é bom esses projetos assim da escola para a gente fazer. E consegue aprender melhor, né? Consegue. Torna-se um hábito de estudo melhor para os jovens. Como é que esse foguete, ele funciona? Bom, no caso a gente vai pôr o preservativo aqui dentro para botar o vinagre e logo em seguida botar o bicarbonato. Aí a gente vai pôr na base, vai ver a pressão, medir tudo, aí só esperar o momento certo e puxar. Com fé em Deus, né? Vai dar certo o nosso. Testou antes? Sim, a gente testou muito, deu muita dor de cabeça. Mas conseguiu aprender? Sim, pelo menos o básico a gente aprendeu. Vamos botar um litro de vinagre misturado com 100 gramas de bicarbonato de sódio. Aí vai fazer a reação, aí vai inchar, aí dá pra puxar o gatilho e aí sai. Para participar desta competição, foram disponibilizadas vagas por ordem de inscrição para estudantes regularmente matriculados no ensino médio. Estavam no Albertão 70 escolas, representantes de 24 municípios. Mais de 200 estudantes divididos em equipes compostas por, no máximo, 3 alunos e um professor coordenador. Eu já tive a experiência de ir para o Rio de Janeiro ver a competição nacional lá ao vivo, tá bom? Nível 3. E lá é muito emocionante o menino aprender a física de uma forma cotidiana. E não somente em forma de cálculo, como é complicado, né? Então aprender de uma forma divertida e inovadora. As atividades lúdicas como essa aqui, que é a construção de foguetes movida com garrafa PET e ou bicarbonato ou a comprimida, é uma forma bem interessante de aprender conceitos como pressão, centro de massa e de uma forma que os meninos vão entender, porque essas fórmulas no dia a dia elas são muito complicadas de trabalhar em sala de aula através dos cálculos. E dessa forma os meninos compreendem de uma forma lógica e divertida. Cada equipe teve a oportunidade de realizar um lançamento de foguete e cada um foi construído pelos próprios estudantes com garrafas PET de qualquer volume. Essas garrafas ficam em uma base de lançamento presa ao chão e são responsáveis por produzir a mistura química para o lançamento. Os modelos de foguetes usados são os mesmos da Mostra Brasileira de Foguetes. É desafio com que os alunos vão preparar um foguete com garrafa PET, que o combustível ou é água pressurizada com bombas de encher pneu de bicicleta, ou você pode usar uma mistura de bicarbonato de sódio com vinagre. E através da terceira lei de Newton, ação e reação, você vai conseguir lançar o foguete mais distante. É esse o desafio. Nós fizemos o primeiro levantamento com as escolas que já tinham trabalhos semelhantes, que já participaram da etapa nacional, e os convocamos, né, os convidamos para um novo desafio, que é agora a nível estadual. Então é isso que a gente está promovendo na nossa gestão, o fortalecimento das aprendizagens dos nossos estudantes de uma forma lúdica e participando de competições, o que é muito saudável para a formação cidadã, para a formação socioemocional e para a formação pedagógica dos nossos alunos. A Jornada Estadual de Lançamento de Foguetes premia os estudantes com medalhas de ouro, prata e bronze. Troféus para as equipes e escolas que tiverem os maiores alcances nos lançamentos. Além de tudo isso, as equipes podem ir para a competição nacional para representar o nosso estado. A jornada do lançamento de foguetes, que está na sua primeira edição,
ela está com vagas garantidas para o evento nacional que acontece no Rio de Janeiro. Então a gente conseguiu angariar essas vagas lá e, portanto, estamos organizando até também para criar essa oportunidade para a interação entre esses estudantes. O principal objetivo é aumentar o interesse dos estudantes nas áreas de física, astronomia e colocando os conhecimentos básicos de uma maneira lúdica e cooperativa dentro do seu dia a dia. Como é uma atividade multidisciplinar que reúne as expertises das várias disciplinas, então essa troca gera aprendizado. Com habilidade e criatividade, alunos da Escola Municipal Clidenor de Freitas Santos publicaram uma coletânea de contos. O livro, resultado da disciplina de produção textual, teve o propósito de transformar o aprendizado teórico em experiências práticas na topologia narrativa, focando no gênero do conto. Na grande Zona Norte, onde a vida muitas vezes desenha seus próprios desafios, há um brilho de esperança que se esconde entre as páginas de um livro e nas palavras escritas com determinação. Hoje vamos mergulhar na história de jovens estudantes de uma escola pública, a Escola Municipal Clidenor de Freitas Santos, no Parque Brasil 3, onde a inteligência é uma força que rompe as barreiras do cotidiano, que por muitas vezes a violência até tenta marcar destino. Nas páginas do livro, Contos Avulsos revelam um verdadeiro tesouro literário que demonstra que a educação pode transformar vidas. Eu acho muito legal, me acho muito importante. Eu estou muito feliz, né? Por isso meu livro está aqui. Vou guardar para quando meus filhos crescerem, né? Eu contar para ele que eu escrevi um conto, falar que eu consegui escrever, que ele pode ser alguém na vida, como eu vou ser, né? Eu não esperava por isso. Eu gosto muito de escrever livro, texto, aliás, eu tenho uma facilidade muito grande. E eu tinha comentado isso com o professor David. E, tipo assim, ver o meu texto aqui no livro é, tipo assim, uma coisa que eu não esperava, que eu não imaginava, mas que eu estou gostando muito e eu espero que outras pessoas consigam fazer também, né? Consigam se inspirar nisso. E eu pretendo fazer mais. Eu comecei a gostar de escrever só uma vez que eu já escrevi, na verdade. Foi no quinto ano, no quarto, que eu tinha escrevido só um poeminha, conversas. Eu tinha, rapaz, foi bom. Aí veio a oportunidade de escrever um livro para concorrer, tá exatamente aqui dentro no livro, né? Uma história. Aí eu pensei, rapaz, tem que escrever alguma coisa expectativa para causar emoção. Aí tinha uma ideia na cabeça. Aí eu peguei, só coloquei no papel. E para esse projeto se tornar fato, foram mais de 100 alunos do nono ano que participaram, cada um com um texto. Depois disso, foi feita uma triagem para poder chegar aqui no livro. E cada mãozinha dessa foi responsável por escrever um texto desse. No total, esse livro carrega 11 textos. 11 histórias diferentes e maravilhosas. Mas olha só, o mais interessante é porque o livro, ele vai estar aqui na biblioteca, disponível para toda a sociedade ver, que cada um deles tem um talento diferente e vale a pena vir aqui conferir. Eu sinto satisfação e orgulho, né? Não é de dever cumprido, porque o aluno, ele cumpre o papel dele. E a gente sente esse retorno, né, do aluno devolvendo atenção, respeito. A gente vê que a educação hoje em dia ela está um pouco defasada. Mas nessas disciplinas que tenta tirar o tradicional, tenta tirar o comodismo, tenta tirar a parte só da gramática para os alunos eles aprenderem sem ter sentido na vida, a gente sente um retorno gratificante. Ver que aquilo que nós passamos pode ficar uma sementinha lá para eles no futuro, né? E que tudo que aquilo que a gente faz em sala de aula ou fora da sala de aula tem que ser feito com todo zelo e com todo coração, né? Como se fosse para Deus. Com dedicação, criatividade e o apoio dos professores, esses jovens talentosos transformaram palavras em histórias que nos levam a mundos diferentes, nos fazem sentir emoções profundas e nos lembram da riqueza da literatura regional. Escrever não é fácil, né? Ler também não. Mas a gente fez esse trabalho já baseado no que a gente faz aqui mesmo na escola,
né, desde o início, com trabalho de leitura, de incentivo, né? A gente ganhou esse espaço aqui também, que ajuda bastante, mas no início foi um pouco complicado por conta mesmo da cultura que a gente não tem de leitor, de escritor. Alguns realmente me surpreenderam, eu fiquei, nossa, será que ele escreveu isso mesmo? Sabe, me questionei no início e aí a gente foi fazendo também triagem mesmo, né, para saber de onde é que eles tiraram, se eles tiraram de algum lugar. E foi se surpreendendo cada vez mais com os talentos individuais. O livro Contos Avulsos foi impresso para ser entregue à comunidade com a ajuda de Terezinha Medeiros, que é vereadora e entusiasta da educação. Sempre me identifico com as escolas e com as crianças, principalmente crianças e adolescentes. E aqui eu encontrei os professores com este projeto. E aí, então, eu me coloquei à disposição como pessoa pública, como mãe, como avó e como educadora também, que e sensibilizada sempre com a educação do nosso município. Então, me coloquei à disposição e o professor me contou o projeto, me falou dos projetos, me apresentou às crianças. E aí eu passei, então, a colaborar, incentivar. Então, sou uma grande entusiasta e tenho esse privilégio, né, e a satisfação de poder ter colaborado, está colaborando com o nosso município, principalmente com estas crianças. Um projeto que vai além das palavras. Após toda a escrita e produção do Contos Avulsos, os professores e os alunos sonham que um futuro promissor já é real. A partir dessa criatividade que a gente vai identificar o que cada um pode ter de afinidade. A gente observa que a Gleiciane, ela quer ser policial, quer fazer direito, mas ela tem uma desenvoltura na linguagem que ela pode ser uma jornalista exemplar. A Adriele, ela tem uma fome literária extrema. A gente está na sala de aula, ela está com livro. Ela está na fila para entrar na escola, ela está com livro. A Sâmia, ela tem uma disciplina, um respeito e uma ordem, né, que a gente observa que não é visto em todos os alunos. Então, cada um tem um ponto que a gente consegue deslocar, não só para a matéria de português, mas visualizando dentro da sociedade. Acredito que eles estão aqui, eles podem me, né, corroborar para isso, porque é realmente isso que eu sonho, que eu imagino que a nossa profissão faz, né? A gente chegar e futuramente encontrá-los bem, né, bem colocados no seu meio, no que eles escolherem. Era a semente que a gente está plantando hoje. Não esperava que eu ia ter um livro, né, mas o que eu queria mesmo era ser policial. Não sei se eu vou conseguir, mas se eu não conseguir, eu posso procurar outras. Quando eu terminar de tudo, quero fazer faculdade de direito, tentar conseguir, né, meu sonho de ser policial. Eu quero ser um programador. Tipo, desenvolver um jogo estilo RPG, que é contar uma própria história dentro de um jogo, baseado. Tipo, as escolhas. Por causa que já envolve a parte da matemática, porque eu amo também matemática. E ao mesmo tempo eu vou colocar minhas ideias lá dentro. Inovar, fazer personagens. E a seguir, os resultados dos primeiros jogos da Série B do Campeonato Piauiense de Futebol. Não para. Acesse www.al.pi.leg.br/tv e fique em dia com notícias importantes para você. Nova plataforma muito mais intuitiva. Você pode navegar à vontade. E mais, link para assistir ao vivo a TV Assembleia. www.al.pi.leg.br/tv. TV Assembleia feita pra gente. No estádio municipal Lindolfo Monteiro, aqui em Teresina, o Piauí perdeu na estreia para o CEP pelo placar de 1 a 0. O gol da vitória picoense foi marcado no final da partida pelo jogador Jaciel. O resultado não foi bom para o Piauí, que agora precisa ganhar o próximo compromisso contra o Oeiras. Vamos conferir como foi. Um dia emocionante para os amantes do futebol do Piauí. Isso porque a rodada de estreia da Série B do Campeonato Piauiense foi realizada
Um dos confrontos foi Piauí e Picos, que aconteceu no estádio Lindolfo Monteiro. Logo no início, a gente viu que as duas equipes estavam ansiosas para mostrar o seu potencial na abertura da competição. Picos recentemente disputou o Campeonato Piauiense Sub-20 e ficou em segundo lugar. O que significa que o time tem uma base muito forte, formada pelo Felipe Souza. Muitos dos talentosos atletas que brilharam na competição de base foram promovidos para o time profissional, o que faz aparecer muito no primeiro tempo, porque a CEP teve bastante posse de bola e controle do jogo. No primeiro tempo, teve falta do capitão da CEP, o Gilmar Bahia, que ficou caído no gramado e pediu auxílio da equipe médica. Uma das imagens que a gente viu bastante no Lindolfo, muitas faltas marcadas. Também teve parada técnica para hidratação, afinal, sábado estava um calor bem forte de BR Obró. O momento também valeu para que os jogadores ouvissem as palavras dos seus técnicos e mais orientações para o jogo. Apesar de muitas tentativas de colocar a bola na grande área, o primeiro tempo terminou no 0-0. Um resultado abaixo do esperado, porque as duas equipes, tanto Picos como Piauí, foram montadas com jogadores experientes e jovens. O primeiro tempo do jogo aí foi muito equilibrado, mas eu espero que no segundo tempo o CEP possa voltar melhor e sair com a vitória. A equipe do CEP foi vice-campeã, se não me engano, do Campeonato Piauiense Sub-20. Vem com entrosamento bom, espero que com a chegada dos novos jogadores possa entrosar e ser campeão do Campeonato Piauiense Série B. A gente viu que tá um jogo bem trocado, né? As duas equipes aí buscando o gol. Só que faltou um pouco mais de emoção. A gente espera que no segundo tempo tenha mais oportunidade de gol, né? E que a CEP consiga finalizar aí com mais perfeição as jogadas. A última participação do Piauí na Série A foi em 2020. Por isso, a equipe aposta em alguns nomes experientes do futebol piauiense, como Fabinho e Rafael Araújo. Mas a maioria do elenco é composta por jovens talentos da base. Segundo tempo começou e com bastante emoção. Com quase gol da equipe picoense, mas o Zangão não pôde comemorar, porque o árbitro marcou o impedimento. E nos 10 minutos do segundo tempo, uma cobrança muito boa em direção ao gol, a bola ficou na trave. Para a sorte do goleiro do Enxugarrato, Gabriel. Um segundo tempo que começou totalmente diferente. O Piauí também tentou colocar a bola pro gol. Teve tentativa, as equipes se movimentaram. No segundo tempo, o Piauí estava com mais posse de bola. Também chegou mais à grande área. Mas no fim do segundo tempo, nos acréscimos, o Picos fez o gol tão esperado pela torcida e pela equipe. Jaciel, artilheiro do Campeonato Sub-20, fez o dele agora na equipe profissional. Foi na hora certa, no lugar certo. Agradecer a minha honra aí, que foi uma grande jogada. Essa foi oportunidade mesmo ali, fruto de muito trabalho. Como foi o gol? Explica pra gente. Ah, o Raif foi a jogada, né? Eu fui acompanhando até outro minuto. Aí a bola sobrou no meu pé, bateu, bate lá e Deus me abençoe com esse gol aí. Como é pra você abrir o campeonato já com gol? Ah, muito importante, né? Vim trabalhando pra isso e Deus me abençoando aí com esses gols. Foram 9 dias de treino e vocês viram que o time foi um time agressivo que buscou o jogo o tempo todo. Então eu fiquei muito feliz, obviamente que é só o início, né? Campeonato curto, agora a gente descansar para jogar em casa. A gente tem um jogo muito complicado em casa. E principalmente agora a recuperação para a gente estar inteiro na quarta-feira. Como é que você classifica o jogo de hoje? Bom, ele começou muito truncado, né? O Piauí está jogando em casa, a gente teve o desgaste da viagem também. Mas eu fiquei muito feliz pela produção e principalmente pela intensidade do jogo, né? A gente terminou o jogo uns 50 minutos a gente em cima o tempo todo, então eu fiquei muito feliz, é um estilo que eu gosto bastante. Agora é descansar, principalmente descansar, que a gente vem de poucos dias de trabalho, para a gente chegar na quarta-feira com todo mundo inteiro, diante do nosso torcedor e buscar mais 3 pontos. Vale lembrar que a Série B do Campeonato Piauiense conta com 4 equipes e 6 rodadas na primeira fase. As duas melhores equipes garantem vaga na final, que vai ser disputada em jogo único, além de conquistarem o acesso à primeira divisão no próximo ano. Vamos falar agora de iniciação esportiva. Todo mundo sabe que o Joca Claudino é um dos celeiros de bons atletas no badminton. Mas por detrás de todo esse sucesso, existe uma forte preparação na base que garante resultados no futuro. Vamos conferir um pouco desse trabalho com o repórter Bruno Paz.
Os irmãos Anderson e Anthony treinam badminton juntos há um ano. Os dois já são feras no esporte. Eles fazem parte da categoria de base do Joca Claudino, que atende crianças de 5 aos 12 anos de idade. Minha prima e eu e minha mãe trouxe para cá para eu jogar. Eu conheci a tia Manu e os amigos novos. Já ganhei jogo. Foi aqui, foi muito bom. E como é estar lá do seu irmão? É bom também? Sim. O que vocês fazem junto? A gente joga, eu ensino ele. Como é que é o treino aqui? É bom. O que vocês fazem? Jogar. É difícil pegar a raquete, jogar, ela é pesada, como é que é? É pesada não. Quem treina essa garotada é a Emanuele, que explica o processo de desenvolvimento do atleta dentro das quadras. A gente trabalha com treinamento de base para a gente ter a renovação dos outros atletas que vão mudando de categoria, vão subindo, aí a gente tem que ter a renovação da categoria de base. No caso aqui a gente trabalha com sub-11 e sub-13. Esse da base a gente trabalha mais com eles nos campeonatos estaduais, para eles já começarem a ter um pouquinho de experiência, saber como é que ocorre nas competições. Mas tem alguns que já estão no circuito nacional. O Pedro Lucas tem 7 anos. Ele treina de segunda a sábado para poder melhorar o seu desempenho. O pequeno atleta vem ganhando experiências aos poucos, participando de competições internas e estaduais. Meu pai me botou aqui para treinar. Você gosta de jogar badminton? Sim, mas começou a jogar em dupla e duavão, sozinho. Cerca de 20 crianças treinam com Emanuele, que explica a importância de sempre manter essa rotatividade na descoberta de novos talentos. A gente faz seleções nas escolas públicas, e a gente também imposta processo seletivo nas nossas redes sociais. O processo de iniciação vamos dizer assim, um pouquinho complicado, porque é muita repetição, a gente tem que fazer muito trabalho repetitivo com eles. Alguns aqui, tipo, não tem a coordenação motora ainda, a coordenação motora fina, a gente tem que trabalhar isso neles. Aí, além de a gente trabalhar a parte técnica e técnica do badminton, a gente tem que trabalhar esse aspecto físico. A gente fica por aqui. Tchau, tchau.